Deus, eu vos ofereço meus pensamentos para que só pense em vós, minhas palavras para que só fale em vós, minhas ações para que sejam do vosso agrado, meus sofrimentos para que sejam por vosso amor. Rezemos por todas as pastorais e serviços de nossa paróquia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Diante de tua presença me encontro, Senhor, Deus infinito. O teu olhar me acompanha e sabes quem sou. Ao enxergar tua grandeza e minha pequenez, oh,
me render. Toma meu ser, meu querer. Recebe, Senhor, minha vida como prova viva de amor. Senhor, quero o que quiserdes, porque o que quereis, como o quereis e enquanto o quereis. Senhor, eu vos peço, iluminai minha inteligência, inflamai minha vontade, purificai meu coração e santificai a minha alma. Assim seja. Amém. Rezemos pelas nossas crianças e adolescentes que receberam a primeira Eucaristia. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Construirei a minha casa. Somente em ti.
Tua dor
seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Graças e louvores se deem a cada um. Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome, bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito seja o nome de Jesus, bendito seja o seu sacratíssimo coração, bendito seja o seu preciosíssimo sangue, bendito seja Jesus, o santíssimo sacramento do altar, bendito seja o Espírito Santo parado, bendita seja a grande mão de Deus, Maria Santíssima, bendita seja a sua santa e imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria Virgem e Mãe.
Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre e o Papa Francisco, sobre o nosso Bispo Dom Carlos, sobre os padres desta paróquia e todo o clero, sobre o chefe da nação do Estado e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei os efeitos contínuos de vossa vontade, o Brasil, a Diocese de Castanhal, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular e a todas as pessoas por quem somos convidados a rezar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem por perdão. Dá-lhe, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Graças e louvores se deem a cada um. Ao Santíssimo e Divino Sacramento. Diante de Jesus estamos todos nós, queremos passar este dia sob a luz do Senhor. Coloco no coração do Senhor todas as pessoas que ao longo desses dias colaboraram em vista deste Corpus Christi. Foi um grande acontecimento aquilo que vivenciamos desde as 8 da manhã até agora. Mas muitos dos nossos irmãos estão cansados um pouquinho, porque trabalharam bastante ontem durante o dia, aqui incluo também de maneira muito especial o Padre Jefferson, junto com algumas pessoas se preocuparam em preparar o tapete de Corpus Christi. Todas as pessoas falando de ontem à noite, até a madrugada, estiveram também colocando aqueles grãos de areia, grãos de assentagem colorida, para embelezar essa passagem do Senhor pelo centro de nossa cidade. Coloquemos estes irmãos com gratidão no coração de Jesus. Peçamos a eles saúde, peçamos a eles ânimo para continuar a enriquecer a igreja com seus dons. Pai nosso, que estás no céu, Maravilhoso.
Lembrei que hoje é um dia santo de guarda. Deus nos pediu de guardar os dias santos porque aumenta a nossa fé e a nossa firmeza. Então diga a eles de se dirigirem até São Luís, ainda hoje, para participar da Santa Missa. Glorificai o Senhor com a vossa vida. Ide, paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva Jesus no Santíssimo Sacramento. Acompanhando ali a refeição certamente festiva nesse dia santo de guarda.